Na alegria do Espírito Santo, saudamos a você que nos acompanha no programa Razões da Fé deste domingo, 14 de maio de 2023, Dia das Mães. Nós aproveitamos, né, nesse espaço da Rádio Miriam Caravaggio, das redes da Diocese de Caxias do Sul, para felicitar a todas as mães e rezar por todas elas neste dia tão especial. Que a Mãe Maria, aqui desde os estúdios da Rádio Miriam Caravaggio, que Nossa Senhora de Caravaggio possa interceder por todas as mães, aquelas que sofrem, aquelas que estão grávidas, né? Aquelas que estão para dar à luz, e também por todas as mães com seus filhos, que os seus filhos possam sempre valorizá-las, sempre e cada vez mais. Você que nos acompanha pela Rádio Miriam Caravaggio, 95.7 FM, neste primeiro horário, das 7 às 8 da manhã, também com a reprise das 10 às 11 da noite, ou ainda pelo Spotify da Rádio Miriam Caravaggio, sempre a partir das 9 horas, ou no YouTube e Facebook da Diocese, sempre nos domingos, a partir das 8h30 da noite, e também pela TV Serra, canal 526 da NET. Nós te convidamos a se inscrever no canal da Diocese de Caxias do Sul no YouTube e ativar o sininho para que você possa receber todas as semanas as notificações dos vídeos, materiais, mensagens do nosso bispo e tudo que a gente publica também no YouTube. Nosso tema de hoje, justamente porque falamos sobre maternidade, Dia das Mães, é dia de olharmos e rezarmos por aquelas que nos deram a vida, nós vamos falar sobre férteis ou inférteis, uma questão de amor e de cuidado. Nossas convidadas, a doutora Caroline Cristofari Emer, médica, ginecologista e obstetra, especialista em naprotecnologia pelo Instituto Paulo VI de Omaha, nos Estados Unidos, e atualmente, né, atuante também na Catedral Diocesana de Caxias do Sul, paróquia Santa Teresa. Olá, doutora, obrigado pela tua presença no Razões da Fé de hoje. Eu que agradeço, é uma honra e um convite poder estar aqui e falar um pouco sobre essa temática tão importante, que fala tanto também da minha própria vida, do meu trabalho. Então já começo agradecendo mesmo, é uma alegria estar aqui. Muito obrigado. E nós temos também a Luciana Branquer Gregol, graduada em Ciências Biológicas pela Universidade de Caxias do Sul, professora de Ciências há 15 anos no município de Caxias, instrutora no método Creighton de apreciação da fertilidade, também pelo Instituto Paulo VI dos Estados Unidos, e atuante também nas pastorais e serviços da Catedral de Caxias. Olá, obrigado, Luciana, por estar conosco. Olá, Felipe. Como disse a doutora, é uma alegria estarmos aqui. E uma saudação especial, né? Um feliz Dia das Mães para as mães que estão nos ouvindo. E assim a gente vai desenvolver essa temática sobre fertilidade e infertilidade, porque é algo que impacta, que influencia a vida de muitos casais, sobretudo também os jovens que agora, né, depois do casamento, estão construindo sua família, construindo o seu lar. Né? E isso faz parte da vida de todos, né? Porque se estamos no mundo, tivemos alguém que, né, fomos concebidos por meio de um ato carnal, mas também, né, de acordo com a nossa fé, por desígnio de Deus. Viemos a este mundo por vontade de Deus, Ele que nos desenhou no ventre da nossa mãe. E assim a gente vai construindo essa nossa conversa de hoje. Doutora Caroline, como é que a gente pode definir fertilidade e infertilidade quando a gente fala na vida da biologia e na vida humana? Então, o conceito mesmo médico, vamos falar assim, de infertilidade, quando a gente começa realmente a olhar para um casal, uma mulher, né, e realmente poder dar essa definição, é aquele casal que está tentando engravidar há um ano, pelo menos, né, e não consegue gerar um fruto, né, um filho. Então, a definição mais correta é um ano tentando engravidar sem conseguir. A não ser que o casal tenha mais de 35 anos, a gente já pode começar a trabalhar, né, com esse conceito. A partir de 6 meses de tentativa, a gente já começa a, né, buscar investigar esse casal. Mas, claro que, né, a gente não vai
ficar tão restrito nesse conceito, né? Tu me fizeste uma pergunta bem importante. Então, quando que alguém é infértil ou infértil, né? O que é infertilidade, né? Isso também toca mais profundamente, né? É uma pergunta que a gente pode responder mais a cunho filosófico, né? E moral, inclusive, né? Em que... O que é ser infértil, né? Ser infértil é não dar fruto. Então, é óbvio que a infertilidade, na verdade, falando mais profundamente, não serve para ninguém, né? A gente quer ser fértil. Todo ser humano, todo casal, toda família é convidada a ser fértil, né? Mesmo que não possa gerar esse filho biológico, esse filho concreto, que é um sonho tão grande, né, dos casais, mas nós somos chamados à fertilidade, a deixar rastro, a dar fruto, a ter filhos, sejam filhos biológicos, sejam filhos adotivos, sejam filhos espirituais, né? Todo casal tem essa vocação, né? Isso é para todos. A gente vai recordando biblicamente, né, que quando Jesus diz que não fomos nós que o escolhemos, mas ele que nos escolhe para irmos ao mundo e darmos frutos e que o nosso fruto permaneça, né? E essa roupagem que a doutora Caroline traz, né, do fruto como também o filho, né, é, como um pai e uma mãe sentem orgulho do seu filho, cuidam do seu filho, né? Para que ele esteja ali, é o fruto, e permaneça, né? Seja feliz. Luciana, qual a relação entre o matrimônio e a fertilidade? O que eles têm entre si? E no que isso também te ajudou a crescer e amadurecer pessoalmente, no tempo de namoro, noivado e depois do casamento também? Então, como disse a doutora Caroline, né, a fertilidade ela vai muito além da questão de só ter filhos, né? A fertilidade é gerar essa vida, gerar esse fruto. E a gente, como cristão, é convidado a isso. Como indivíduo, é convidado a isso, né? Quando a gente fala de casal, um casal que... é uma vocação, né? E as outras também são convidadas a gerar essa vida, a espalhar essa vida, a produzir essa vida. Então, quando um casal ele inicia uma relação, um namoro, um noivado, já tem ali um começo de caminho onde o casal pode estar fechado em si, pode estar fechado no seu bem-estar, nas suas necessidades, no seu egoísmo, e nesse sentido ele já não vai estar gerando fruto. Isso não é ser fértil. E aí, quando ele entra para um matrimônio, é muito mais difícil isso, né? Na minha história, né, eu tenho 11 anos já de casada. E eu e o meu marido, nós começamos a namorar. A gente participava de grupo de jovens ali na catedral. Então, a gente teve essa caminhada de amadurecer, de receber esse convite de Deus mesmo, de estar gerando vida para outras pessoas. Não necessariamente a vida filho, né? E, claro, depois do matrimônio, tivemos essa vontade, né, esse desejo, temos ainda esse desejo, mas nós estamos gerando vida de outra forma. Quando a gente se fecha em si mesmo, nas suas necessidades, a gente não olha para o outro. Isso é ser infértil mesmo, né? Certamente, a gente pode olhar, né, os sinais que a própria igreja nos dá, né? O que a própria igreja nos dá, o próprio rito do matrimônio, né? Quando você está, quando o casal está na frente do padre e as, né? E na hora das promessas, né? Sim. Vocês prometem aceitar os filhos que Deus enviar e educá-los na fé cristã. Uhum. Né? A igreja vai nos dando as pistas e o caminho para seguirmos, né? Nesse processo. Não só do casamento, do sacramento, mas da vida em família, né? Doutora Caroline, como é que a infertilidade pode afetar um casamento? Olha, por experiência, assim, né, acompanhando pacientes, famílias, eu diria que pode afetar muito, né? É um fator muito importante. Inclusive,
É importante também que esse casal que a gente comentava antes, esse casal de namorados, esse casal de noivos, é importante inclusive que eles conversem sobre a temática filhos, sabe? Porque de fato, quando se entra num casamento e se depara com essa realidade concreta de não poder ter filhos, é algo que pode impactar enormemente um casamento, a ponto, inclusive, das pessoas, né, não encontrarem mais comunhão, assim. A gente vê que, infelizmente, os divórcios estão por aí, né? E uma das razões é isso, né? É esse desejo de ter filhos que não se concretiza, né? Então, pode afetar um casamento, a infertilidade, totalmente. Eu diria que é o contrário. A gente pode dizer que é impossível não ser afetado por isso, porque o casal é convidado a um amadurecimento, né? Senão ele acaba se perdendo nesse caminho de vínculo, de amor, né? Então, um casal que enfrenta essa situação é convidado a esse olhar ampliado da fertilidade que nós já começamos o programa conversando, né? É importante que esse casal entenda que, por mais que ele não vá gerar filhos biológicos para matar o seu sonho, né? Matar não, pra, né? No contrário, suprir esse sonho, ele é convidado a ser pai e mãe ao mesmo, sim, né? Mesmo que não gere o filho biológico, este casal, ele não é convidado a ser infértil no sentido mais ampliado da palavra. Ele vai ser pai, ela vai ser mãe, né, de outros filhos, de uma comunidade e também espiritualmente, no seu ambiente de trabalho. Nós somos convidados a essa missão e ela se aplica no nosso dia a dia das mais variadas formas, né? Então, se o casal conseguir fazer esse movimento, né, ajudado pela graça de Deus, obviamente, esse casal vai conseguir lidar bem com a infertilidade, vai conseguir amadurecer e realmente ser pai e mãe no conceito mais amplo da palavra, né? Mas também existe o risco contrário, né? Então, a infertilidade é um tema, é um desafio muito grande, né? Às vezes é uma dor silenciosa que as pessoas que estão ao redor não sabem lidar, os familiares, os amigos, por mais que todos tenham o desejo de ajudar sempre, né? As pessoas não sabem a melhor forma de ajudar, se é ficando no silêncio ou se é puxando o assunto. Então, é necessário realmente que nós falemos muito sobre isso, que nós conversemos como sociedade, como amigos, como, né, como rádio mesmo, como meios de comunicação, para que... Como igreja. Sim, muito importante. Porque é um desafio bem grande, né, Luciana? O que você tem aí a falar sobre isso? Eu estava te ouvindo e estava lembrando de muitas coisas, né? Eu, né, sou casada há 11 anos e nesse tempo eu e meu marido tentamos, né, estamos tentando gestar desde então. E a gente nunca conseguiu gestar até hoje. E isso é uma falta muito grande, né? Como tu disseste, né? É um buraco, né? É uma cruz e ela é silenciosa, ela é solitária. Realmente é muito dolorido. Às vezes as pessoas que tentam nos ajudar falam algumas coisas, claro, tentando ajudar, né? A gente escuta muito aquilo assim: ai, quando tu relaxar, quando tu esquecer, quando tu não quiser mais o filho, ele vai vir. Quando que eu vou deixar de querer um filho? Né? Então a gente acaba se sentindo culpados por desejar esse filho, né? Achando que, ah, não, então é porque eu tô querendo muito que o filho não tá vindo. Então, né? Agora eu tenho que parar de querer um filho para que ele venha. Exatamente. Uma barganha com Deus, exatamente. Quase. Exatamente. Né? Então a gente entra assim num looping de horas muito baixo, horas muito triste, né? Às vezes até o dia das mães é um dia que a gente fica um pouco mais machucado, mas tem horas que Deus nos dá essa força para ressignificar as coisas, né? Como eu falei antes, a fertilidade não é só o filho, né? A cruz não parou ali, né? A cruz, ela nos trouxe a ressurreição. Então, a gente precisa encontrar um para quê. Um para quê eu estou passando por isso? Para quê? O que, que vai ter depois dessa cruz? Né? Então, a possibilidade de eu não ter um filho hoje me possibilitou a servir muito mais na paróquia, né? Acolher e cuidar da nossa comunidade na paróquia. Me possibilitou fazer esse curso, conhecer esse curso, né, o método Creighton nos Estados Unidos. E hoje eu estou podendo ajudar outras mulheres que passam pela mesma situação que eu e dizer exatamente: eu sei o que tu está passando.
né? É o lugar de fala. Exato. Né? E poder. Essa semana a gente até falava com uma. Eu estava falando com uma aluna, né? Eu disse assim: dividir as nossas faltas multiplica a nossa esperança. E não uma esperança de ter filhos, mas a esperança de acreditar na vontade de Deus, que ela é o melhor para nós, né? Toda cruz, ela merece um outro significado. Hoje nós estamos esperando, né, óbvio, por um filho biológico, a gente já está na fila da adoção, mas a gente precisa caminhar, a gente não pode parar na cruz, parar na falta, né? Então, é um sofrimento, mas também todo sofrimento é uma oportunidade de crescimento, de amadurecimento e de a gente gerar vida para o outro através do nosso processo, do que Deus faz em nós. E como a gente pode, ao mesmo tempo, né, mesmo nessa situação de cruz, né, de busca, mas o sinal de esperança que vocês são também para outras mulheres, para outras famílias, outros matrimônios. Porque aqui o que a gente, né, a pergunta anterior era como a infertilidade pode afetar um casamento. Mas muitas vezes tem a questão do não querer ter filhos, né? Você promete diante do altar, diante de Deus, que você, né, vai receber todos os filhos que Deus mandar. Mas, de fato, alguém, um dos integrantes do casal pode não querer ter filhos, né? Mas a outra parte quer ter filhos. Aí também é essa questão de esperança, de ser sinal da esperança. E eu recordo a exortação apostólica pós-sinodal do Papa Francisco, Amoris Laetitia, sobre o amor à família, só no versículo, só no número 1, né, no parágrafo 1. A alegria do amor que se vive nas famílias é também o júbilo da Igreja. Apesar dos numerosos sinais de crise no matrimônio, como foi observado pelos padres sinodais, o desejo de família permanece vivo, especialmente entre os jovens, e isto incentiva a Igreja. Como resposta a este anseio, o anúncio cristão sobre a família é verdadeiramente uma boa notícia. Ou seja, nós devemos ser apóstolos desta esperança, de uma fertilidade que ela não é só do corpo biológica, mas ela é uma esperança de família, de construirmos uma família que é a Igreja ao mesmo Exatamente. Tempo. Exatamente. E assim a gente vai concluindo o primeiro bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, 14 de maio. Fique conosco, até daqui a pouco. Você já se perguntou o que é essencial para a sua saúde? Aqui no Círculo, essencial é o atendimento humanizado, a atenção total a você e o cuidado completo sempre. E é exatamente isso que você encontra na Central de Saúde de Farroupilha. Estamos bem no centro da cidade, com atendimento de especialistas, posto de coleta do laboratório, vacinas, ambulatórios, saúde ocupacional e um centro de cardiologia referência. Escolher o Círculo é escolher um plano completo para você e essencial para a sua saúde. É ter sempre à disposição uma ampla rede credenciada, uma infraestrutura moderna, um serviço gratuito de teleorientação médica 24 horas e muito mais. Planos para você, sua família ou sua empresa. Contrate pelo site
circulosaude.com.br. A TV Serra transmite todos os sábados ao vivo às 18 horas a Santa Missa direto da Igreja Matriz de Farroupilha. Acompanhe aqui pelos canais 26 e 526 da Net Claro, região cobertura Farroupilha, pelo Facebook e canal do YouTube da TV Serra e forme comunidade conosco. Alimentemo-nos com a palavra de Deus para seguirmos nossa caminhada. Missa das 18 horas do sábado, ao vivo da Igreja Matriz de Farroupilha, na TV Serra. Patrocínio Imobiliária Imofar. Tranquilidade total na hora de comprar, alugar ou vender é com a Imofar. Grupo Bigfer, transformando ideias em soluções. Rua Papa João 23, 675, bairro Imigrante. Rosler Diagnósticos por Imagem, qualidade e confiança no seu diagnóstico. Círculo Operário de Farroupilha, desde 1945, cuidando da saúde e bem-estar da sua família. Apoio Bitcom, internet de verdade. Em Farroupilha, contate 3035-3866. TV Serra, unida com você na fé e na oração. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tenha ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho. Gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém. Estamos de volta com o segundo bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, 14 de maio de 2023, Dia das Mães. Aproveitamos mais uma vez para felicitar, desejar a você, mãe, um feliz dia, pedindo a intercessão da Mãe de Deus, a Mãe de Caravaggio. Nosso tema de hoje, férteis ou inférteis? Uma questão de amor e cuidado. Nossas convidadas, a doutora Caroline Cristofari Emer e a Luciana Branquer Gregol. Nós já discorremos no primeiro bloco sobre o que é fertilidade, o que é infertilidade, como isso pode afetar um matrimônio, né? E agora, então, a gente vai entrar especificamente no que a Igreja fala sobre fertilidade, infertilidade, fecundidade, todo esse processo por meio também do magistério da Igreja. Doutora Caroline, como a Igreja, por meio do magistério, entende a importância da fecundidade para um matrimônio, de um matrimônio, melhor dizendo? Então, eu já, para responder essa pergunta, vou citar e vou ler um trechinho dessa encíclica que é um norte para nós em toda essa temática que nós estamos abordando, né? Que é a Humanae Vitae, escrita pelo Papa Paulo VI, né? Quando o Papa começa a discorrer alguns princípios doutrinais, né? Ele fala um pouco nessa encíclica as características do matrimônio, né? Do amor conjugal. E aí, dentro dessas características, então ele começa falando de características humanas, do amor total, do amor que precisa ser fiel e exclusivo, e aí ele toca, né, neste ponto que você me perguntou, sobre a questão da fecundidade. Então, como a Igreja, como o magistério, ele aborda essa questão? Como que a Igreja vê? Vamos lá, faço questão de ler, porque é um trecho pequeno, mas bastante esclarecedor, né? É finalmente amor fecundo, que não se esgota na comunhão entre os cônjuges, mas que está destinado a continuar-se, suscitando novas vidas. O matrimônio e o amor conjugal estão por si mesmos ordenados para a procriação e educação dos filhos.
Sem dúvida, os filhos são o dom mais excelente do matrimônio e contribuem grandemente para o bem dos pais, né? Então, a igreja vê com bons olhos, a igreja vê no sentido de estimular os casais a encontrarem a razão do seu próprio amor, né? Que é esse continuar, se Deus nos fez com leis biológicas também, além de tudo, né? E a própria lei biológica nos mostra isso, né? Nós somos uma família, nós nos unimos e, enfim, disso vem o continuar-se, disso vem o ter os filhos, né? Então, essa fecundidade, ela é um dom, ela é uma graça, ela é um fruto desse amor que nós começamos a cultivar quando nos conhecemos, depois nosso compromisso foi aumentando, até que virou um sacramento, né? Nós recebemos de Deus uma infinidade de bênçãos para iniciar essa família, para que ela possa se continuar. Doutora, só me permite fazer um parênteses. Claro. A diferença, né? Um casamento é diferente de um matrimônio. Né? O casamento pode ser a simples união de duas pessoas, mas o matrimônio, ele é o sacramento. Ele está inscrito diante de Deus por meio da sua igreja. Acho que isso é sempre importante a gente ressaltar, né? O casal pode ser qualquer um, em qualquer circunstância. Sim, estado civil, casado, né? Mas o matrimônio... É uma nova matriz, né? É sacramento. Uma nova fundação de uma nova matriz. Exatamente. Então, é isso, assim, respondendo a tua pergunta, ser fecundo é uma graça que nós temos. E existem métodos para cultivar uma sexualidade saudável e uma fecundidade viva no namoro e depois de casados, né? Depois do matrimônio? Existe sim, e ainda bem que a igreja de nossa mãe, e há muitos anos aí de existência, ela foi nos ensinando tudo isso. Então, no namoro, né, nós temos a castidade, né, esse é o nosso convite, nós precisamos, nesse tempo de espera por, né, pelo sacramento que virá, nós precisamos preparar o nosso relacionamento, né, e né, dentro desse preparo vem a questão da castidade mesmo, né? Então, é um momento bem especial e desafiante para o jovem, mas ele precisa também ser dito, né? Que bom que você perguntou sobre o namoro, sobre o noivado. E em relação ao casamento, sim, né? Por mais que se fale tão pouco, inclusive no meio médico, no meio ginecológico, sobre métodos de viver uma sexualidade, uma fecundidade de uma forma que não entre em choque com aquilo que a igreja nos propõe, eles existem sim, e tem uma história linda e uma história muito grande ao longo dos anos. De novo, né? Que pena que, inclusive para nós médicos, na nossa formação, como nós recebemos pouca informação sobre toda essa história, sobre todos esses métodos. Mas assim, eu poderia dizer resumidamente, né, que ao longo de toda a história dos estudos científicos sobre a fecundidade e a fertilidade humana, realmente surgiram vários métodos, começaram a citar pelos métodos de temperatura, né? Então se viu que depois da ovulação, né, os cientistas, os médicos, os pesquisadores perceberam que a temperatura das mulheres aumenta depois da ovulação, e na tentativa de descobrir esse momento durante o ciclo, né, da mulher, se criou esse método da temperatura. Depois outros métodos foram surgindo, né? A tabelinha também, essa questão de fazer um cálculo, né, em cima do próprio ciclo da mulher, da história dos ciclos, de poder mais ou menos prever quando que ela iria ovular. Mas com certeza, né, a gente hoje dá muito mais ênfase a métodos que foram sendo aperfeiçoados, como o método Billings e o método Creighton, que são métodos que usam esse biomarcador do muco cervical. Então, quando a gente chegou nesse ponto, né, de perceber que o grande sinal que o nosso corpo nos dá sobre a nossa fertilidade, particularmente, né, a fertilidade feminina, porque o homem está sempre fértil durante os seus dias, né, mas a mulher é que dá esse padrão de fertilidade ou infertilidade para o seu ciclo, né? Então, quando se percebeu que o muco, ele era esse sinal concreto e visível e perceptível, né, de fertilidade, então se criou esses mais modernos, esses mais novos métodos de, né, de planejamento familiar, ou enfim, né, de apreciação da fertilidade, que é o termo que nós costumamos usar melhor, né? Então, a gente pôde realmente ter mais dados objetivos, mais clareza. Estudos, clareza,
né? E, enfim, então são métodos que hoje, digo, em relação ao método Billings e ao método Creighton, que a Luciana vai falar um pouquinho melhor depois, são métodos que hoje nós temos estudos, né? Assim como tem estudos sobre anticoncepcional, sobre outras coisas, também existem estudos sobre métodos naturais, estudos bons, né? Então, nós podemos confiar, sim, na eficácia desses métodos, tanto para alcançar a gestação, quanto para adiar a gestação, se for necessário, né? Mas a Luciana pode falar um pouco mais, né? Porque esse é realmente o campo de trabalho dela, né? Sobre o método Creighton. Exatamente. Então, nós conhecemos o método Creighton e, como disse a doutora Caroline, ele é um método baseado na análise do ciclo da mulher. As mulheres, elas são ciclares, elas não são como os homens, exatamente sempre a mesma coisa. Então, compreendendo essas ondas de hormônios, os cientistas conseguiram enxergar que, principalmente na curva de progressão do estrogênio, acontece a liberação de um muco, de uma determinada espécie, né, o muco do tipo E, que a gente chama, ele está associado à fertilidade. Né? Esse muco cervical, ele é inclusive chamado como uma válvula biológica, que conforme ele está, ele abre a mulher para a fertilidade ou fecha. Então, sabendo que cada mulher é uma, cada ciclo é um, né? E por isso que a tabelinha tinha aquele grau de eficácia tão baixo, porque ele considerava todas as mulheres exatamente iguais, né? Algo muito quadrado. Exatamente. Ou até a mesma mulher, como sempre o mesmo, né? Exato. Mas como uma data. E as mulheres não são assim, né? A gente passa por um feriado aí, por um dia das mães, a gente já fica com todo o ciclo alterado. Exatamente. Então, sabendo disso, o método Creighton, ele faz observações dia após dia, onde o casal consegue identificar se aquele dia ele está fértil ou ele não está fértil. Então, conforme o objetivo de uso do método, né, que pode ser para alcançar a gravidez ou para adiar a gravidez, ele vai selecionar dias para ter a relação ou não, conforme for o objetivo dele, né? É um método de seleção de dias, né? Não é um método de pode ou não pode. A gente já passou do tempo de pode ou não pode. É um método onde a gente desenvolve o conhecimento para o casal, para ele realmente saber, para a mulher realmente saber o que está se passando com ela, e aí o casal poder tomar decisões conscientes. Olha, hoje eu estou assim. Se a gente tiver relação, a gente pode engravidar. E aí, nós estamos abertos a esse filho que pode ser gerado, né? Então, no método Creighton, foi feito, né? Como disse a Caroline, esses novos métodos, eles não são, assim, só falados. Eles realmente são pesquisados. Então, tem um estudo onde foram analisados 1.876 casais em 5 centros de fertilidade no mundo, onde foram analisados em torno de 17.200 ciclos em que os casais estavam utilizando o método Creighton para adiar a gravidez. E a eficácia de uso, não a teórica, né? Que a teórica a gente sabe que é muito maravilhosa, mas a eficácia de uso é altíssima, é de 96,8%. É muito alto isso. Então, saber que o casal pode estar usando isso de forma natural, deixando a mulher acontecer, né, do jeito que ela é e do jeito moral, do jeito que a igreja indica, sem fechar essa parte que é a parte do fecundo do matrimônio, nos deixa completamente mais seguros e em paz, serenos de estar fazendo o que a igreja orienta, né? E certamente é um caminho, né? Um caminho, por isso da importância de nós falarmos sobre isso, né? É processo. A gente, a doutora Caroline falava na pergunta anterior, né? Mesmo durante os estudos, né, acadêmicos de um médico, pouco se fala sobre, né? Então, tudo é um processo. E, nesse sentido, a importância de a gente falar sobre o tema,
para a gente levar o esclarecimento, levar a conhecer, levar para casais jovens que possam nos acompanhar, levar para as famílias que possam nos acompanhar. Por quê? Porque muitas vezes pode ser que essa pauta seja causa de uma discussão na família, possa ser uma causa de conflito, não só entre um casal, mas com um núcleo familiar maior. Então, a importância do esclarecimento para ajudar na vida das famílias também. E esse esclarecimento também vai para a parte médica, né? O método Creighton, ele tem essa... A gente diz, né, que ele é uma maravilha, porque além de trazer toda essa parte de identificação de fertilidade e infertilidade, ele também tem uma ciência nova, uma ginecologia nova associada, que é a naprotecnologia, que é a área de trabalho da doutora, né, que ela que tem propriedade para falar e que pode estar ajudando os casais que têm infertilidade a diagnosticar problemas que não. Um ginecologista normal, nunca isso vai ser analisado. Mas aí isso eu vou deixar para a doutora falar um pouquinho. Vai lá, doutora. Eu ia fazer a pergunta, mas tu pode entrar direto. Vai lá. Então, né, a questão da naprotecnologia que a Luciana está falando. Eu digo que são um casalzinho, né? O método Creighton e a naprotecnologia. Até fazendo uma piada, né? Eu diria assim que esse nome, Creighton, pro Brasil ele ficou meio estranho, né? A gente fala o Creighton, Creighton. Então as pessoas veem, eu queria começar o método, como é que é mesmo? Creighton, Creighton. Ficou meio, né? Porque na verdade, quem desenvolveu isso, que foi o Dr. Hilders, né? Ele não quis colocar o nome dele no modelo, né? Que ele criou, ele quis dar uma homenagem para a universidade onde o modelo, ele, né? Nasceu, que é a Universidade de Creighton, né? Na cidade de Omaha, nos Estados Unidos. Então, ficou no Brasil assim, ficou meio estranho fazer essa tradução. Mas a naprotecnologia, eu gosto muito desse nome, deu muito certo. Por quê? Porque ela fala aquilo que ela é de fato, né? Então, o que que é naprotecnologia? O que que é essa ciência médica que a Luciana acabou de citar, né? Então, é a o NAPRO vem de Natural Procreative Technology. Então, primeiro, ela é uma tecnologia, né? Então, não é uma questão de charlatanismo, não é um achismo, não é uma coisa rasa, não. Nós estamos falando de tecnologia. Nós estamos falando de muitos anos de estudos, de uma vida inteira, de um profissional e de uma equipe toda, né, em função desse conhecimento cada vez mais ampliado da fertilidade humana, né? Então, a gente está falando de cirurgias robóticas, a gente está falando de algo que é realmente tecnológico, científico, né? E, ao mesmo tempo, ela é também natural, né? Por isso, essa questão desse termo no nome, né? É natural por quê? Porque na naprotecnologia, o foco, o carro-chefe, é de fato a gente identificar os problemas que o casal, especificamente a mulher, vai ter, né, na sua fertilidade e procurar restaurar essa fertilidade, né? Então, o foco é a gente trazer a fisiologia de volta, porque a ginecologia moderna, principalmente aí depois do advento dos anticoncepcionais e dos hormônios sintéticos, né, ela caminhou muito para um lado, assim, supressivo, que a fertilidade, ela é vista como algo que precisa ser suprimido, controlado, né? Algo indesejado na vida da mulher, do casal. E a propaganda que nos fizeram é de que a gente ter esse controle sobre a fertilidade feminina nos traria liberdade, nos traria alegria, nos traria vantagem. Só que a gente vê que não foi bem assim que a história mostrou os frutos disso, né? Então, a naprotecnologia, ela é natural. A gente não vê a fertilidade humana, a fertilidade da mulher especificamente, como um problema, né? Eu gosto muito dessa frase. A fertilidade não é uma doença, né? Em que eu preciso tratá-la quando tá tudo bem, funcionando bem, eu preciso ir lá e dar um remédio porque eu não a quero na minha vida. Não, eu sou mulher. Eu fui criada para ser assim. O meu corpo funciona bem assim, né? Então, o papel da naprotecnologia, inclusive falando na questão da infertilidade, é fazer com que o casal possa restaurar essa fertilidade, né? A gente possa identificar os problemas que esse casal está enfrentando e corrigi-los na medida do possível. Claro, nós não podemos corrigi-los todos. Muito ainda precisa ser descoberto, estudado, né, sobre causas de infertilidade e tratamentos. Mas sim, nós avançamos muito ao longo desses 40 anos do Instituto Paulo VI, onde todos esses estudos começaram.
começaram e ainda se desenvolvem, né? Então, muitas das soluções que a Luciana comentava, se você vai num ginecologista normal, né? Não vai encontrar, porque sim, porque como nós temos o Creighton, nós temos todo esse gráfico que a mulher nos traz sobre a sua própria saúde feminina, sobre o seu ciclo, nós daí podemos tirar muitas informações e estabelecer tratamentos que são realmente diferenciados, porque nenhum outro tipo de ginecologia que eu aprendi me ensinou, né, a identificar esses problemas e tratá-los sempre usando hormônios naturais. Então, de fato, a naprotecnologia, ela é uma graça, assim, na minha vida, falo pessoalmente, porque eu me via com muita dificuldade de ser ginecologista, sinceramente, sabe? Era difícil. Moralmente também. Exato, por causa disso. Porque eu era católica, eu não usava anticoncepcional, e como é que eu ia prescrever isso para uma paciente? E tudo que eu aprendi, se a paciente tem endometriose, tem ovário policístico, tem isso e aquilo, tem sangramento diferenciado, anormal, eu vou acabar usando hormônios e acabar usando coisas que iriam suprimir a ovulação dela. Então eu ficava assim num beco sem saída, Senhor, o que eu faço, né? Era até o que eu ia perguntar, era o que eu ia perguntar, né? Como se a própria naprotecnologia, ela ajuda a mulher na solução dos problemas do próprio ciclo mesmo, a própria endometriose, os ovários policísticos, enfim, como isso pode como a naprotecnologia pode ajudar? Sim, então a gente realmente, assim, a gente percebe que os pacientes que vêm, né, nos procurar, grande parte deles são os casais de infertilidade, que nós já comentamos, mas não é só essa questão que a naprotecnologia aborda, né? É uma ginecologia mesmo. Então, a gente vai se deparar com os problemas ginecológicos comuns, mais comuns, que você acabou de citar. Então, endometriose, ovário policístico, e a gente tem também protocolos para isso, sim. E o que eles têm de diferente em relação a ginecologia normal, comum, tradicional, né? A diferença está exatamente nessa visão primeira, né? Então, nós vamos restaurar, nós vamos entender por que esta mulher está com essa alteração hormonal. O que está gerando isso, né? E aí, a gente vai propor um tratamento que vai cooperar com o ciclo dela, né? Então, é totalmente diferente, né? Então, o Dr. Hildes e a sua equipe desenvolveram abordagens cirúrgicas diferenciadas, por exemplo, para endometriose, tratamentos diferentes para tensão pré-menstrual, para sangramento aumentado, sempre com esse olhar. O que está causando isso? E vamos tratar isso que nós identificamos. Então, é uma abordagem, assim, que a gente diz, não é uma abordagem band-aid, no sentido de que tem uma ferida ali, a gente vai colocar um band-aid e tá tudo bem. Não, a gente vai realmente entender por que que essa ferida se fez e aí a gente possa pra tentar dar o remédio adequado. Cicatrizar. Exato. Então, essa é a visão, né, da naprotecnologia. Muito bom. E assim, a gente vai concluindo o segundo bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, 14 de maio. Fique conosco. Até daqui a pouco. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho. Gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém. Conheça o Círculo Operário de Farroupilha. Estamos presentes na vida dos farroupilhenses desde 1945, com uma associação beneficente de caráter assistencial, sociocultural e sem fins econômicos. Nosso foco está na área da saúde e bem-estar. Para você, o Círculo reserva um plano de benefícios incríveis. Descontos em médicos com clínicos gerais, cardiologistas, oftalmologistas, odontologistas, psicólogos e diversos outros especialistas. Nosso associado possui também desconto em laboratórios, clínicas, no comércio e nosso convênio com o Hospital Beneficente São Carlos.
Sem falar nos preços incríveis na nossa farmácia, que conta também com o programa Aqui Tem Farmácia Popular. Além desses benefícios, o Círculo Operário, em sua sede, possui clínico geral, odontologista e serviços farmacêuticos. Com tudo isso que oferecemos, chegou a sua vez de se associar ao Círculo Operário de Farroupilha. Venha nos conhecer mais de perto, pois aqui você tem um círculo completo de cuidados para você e sua família. Estas imagens que você está vendo aí são das 4 unidades do Grupo Bigfer no país. Nossas fábricas têm mais de 100 mil metros quadrados de área construída e estão instaladas em Farroupilha, no Rio Grande do Sul, em Curitiba, no Paraná, e em Votuporanga, em São Paulo. Somos o maior fabricante de acessórios para móveis da América Latina. Produzimos mais de 10 mil itens que atendem aos mercados moveleiro, metal mecânico, linha branca, metais sanitários e supermercadista no Brasil e no exterior. Temos frota própria, o que agiliza a entrega dos produtos de nosso catálogo para clientes de todo o território nacional. Estamos andando no caminho certo. A Milon Móveis e Esquadrias tem as soluções para sua obra, construção ou reforma. Móveis planejados para sua casa ou ambiente de trabalho, a Milon faz. Aberturas de madeira e alumínio, a Milon também faz. Uma equipe de profissionais preparada para apresentar o melhor projeto e a melhor solução para a sua necessidade. Tradição, qualidade e experiência é com a Milon, há mais de 43 anos, marcando presença na sua vida. Em Nova Milano, Rua Ismael Piazza, 450, fones 54-3268-0550 e 984-34-8117. Estamos de volta com o terceiro bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, dia 14 de maio de 2023, Dia das Mães. E nosso tema de hoje, férteis ou inférteis, uma questão de amor e cuidado. Nossas convidadas, a doutora Caroline Cristofari Emer, médica ginecologista e obstetra, e também a Luciana Branquer Gregol, que é professora de biologia, de ciências biológicas. Nós falamos nos blocos anteriores sobre fertilidade, infertilidade, justamente porque estamos no Dia das Mães, né? E muitas vezes a gente fica com receio de falar, fica com receio de trazer esses assuntos à pauta, né? E no segundo bloco a gente tratou da visão da igreja sobre fertilidade, infertilidade, sobre método, né, a naprotecnologia. E agora, então, a gente vai se encaminhando para o final do programa, também falando sobre conscientização, né? Falando da consciência. Doutora Caroline, o que hoje, né, São Paulo VI, na época, o Papa Paulo VI, com a encíclica Humanae Vitae, quis dizer sobre a maternidade e a paternidade responsável?
Então, esse é um aspecto muito importante dessa encíclica e que fala muito para nós como casais, assim, da profundidade, né, da nossa missão, né? É necessário realmente a gente compreender esse termo, paternidade, maternidade, né, responsável. Bom, primeiro, eu diria que a gente precisa entender que nós temos esse dom de ser pai e de ser mãe, né? E, assim, nós temos uma responsabilidade diante disso, paternidade responsável, né? A gente pode ler de uma forma leviana responsável e dizer, ah, responsável, então eu só vou ter os filhos que eu posso criar e só vou ser responsável nesse sentido, né? Ou a gente pode olhar de outra forma e dizer, não, eu sou responsável, né, por cocriar com Deus, né? E isso me traz uma responsabilidade muito maior, né? Então, o que que o Papa quis dizer com tudo isso, né? Ser responsável. A gente tem que falar em aspectos físicos, econômicos, psicológicos, sociais, do nosso casamento, da nossa fecundidade. Tudo isso é englobado, né? Então, a gente pode, sim, pensar em viver uma família numerosa, por que não, né? Com seus desafios em todos esses aspectos que foram citados, né? Mas também na nossa vida de casal, a gente pode também encontrar motivos justos e graves que, né, em que a gente encontre necessidade de espaçar as gestações, seja por um tempo determinado ou por um tempo indeterminado. Tudo isso é possível dentro da paternidade responsável. Mas então, como que eu vou discernir isso como um casal, né? Então, como tomar as minhas decisões a nível pessoal, né? Aí vem aquilo que o Papa fala, que eu acho incrível, assim, nessa hierarquia de valores. Para que eu possa viver isso, eu preciso de uma hierarquia de valores. Eu preciso entender os meus deveres para com Deus, depois para comigo mesmo e também para com a sociedade, para com a família. Então, eu preciso compreender tudo isso, ter essa hierarquia de valores, né? Para que eu possa entender, a nível pessoal, o meu chamado, né? E eu faço questão de ler a parte final aqui da encíclica, que é um trechinho pequeno, mas que o Papa fala também sobre essa questão da paternidade responsável, né? Então, na missão de transmitir a vida, eles não são, portanto, livres para procederem a seu próprio bel prazer, como se pudessem determinar de maneira absolutamente autônoma as vias honestas a seguir, mas devem sim conformar o seu agir com a intenção criadora de Deus, expressa na própria natureza do matrimônio e dos seus atos, manifestada pelo ensino constante da Igreja. Quer dizer, eu sei que parece um pouco chocante para quem nos escuta, daqui a pouco nunca escutou isso na vida, né? Mas sim, nós não somos chamados a olhar para o nosso relacionamento como casal e dizer, eu vou ter quantos filhos eu quiser. Não é tão simples assim, né? Porque nós temos autonomia, Deus nos deu autonomia, mas Ele também nos mostrou os melhores caminhos, né? E nós somos criados para fazer a vontade de Deus, não para fazer a nossa vontade, porque a nossa vontade é muito pequena. Nos levaria ao que? A nada? A nossa vontade, né? Então, qual é a vontade de Deus? Como que eu vou entender isso? Bom, primeiro é só olhar para a biologia, né, professora de biologia. Uhum. Se Deus nos deu a capacidade de gerar outras vidas, por que nós somos tão fechados a isso? Por que nós temos uma visão tão deturpada de ter filhos, né? Por que que parece, assim, que ter um ou dois filhos já é suficiente, né? Enfim, nós precisamos desconstruir muito do que nos foi ensinado culturalmente para construir algo novo, construir a vontade de Deus, que eu também não estou falando que a vontade de Deus é que você tenha 10 filhos. Isso não sou eu, médica, nem o padre que vai determinar isso. Isso é você e o seu esposo na sua caminhada de vida, né? Com um bom diretor espiritual. Dando então, significado ao matrimônio. Né? Exato, exato. E aqui a gente também pode fazer um paralelo com a questão cultural mesmo, né? Das gerações, né? Hoje se fala muito em planejamento familiar, né? Eu quero ter filhos depois dos 30, depois dos... Da faculdade, depois da especialização. Depois que eu viajar o mundo, aí eu vou ter filhos. Mas aí entra aquela questão toda, né? Os nossos avós tinham lá 10, 12 filhos. E, né, todos sobreviveram, estão bem.
Hoje, né, eu, por exemplo, tenho só um irmão, né? Então, as famílias foram diminuindo também. E isso é reflexo cultural também. E a cada vez mais presente, o jovem quer colocar o tema filhos para o futuro, para jogar para frente. Mas aí, agora talvez fique, né, fica uma coisa estranha, né? Quero jogar para frente, mas depois, quando eu vou tentar, eu não consigo. Exatamente. Exatamente. E por que que eles jogam o tema filhos para frente? Porque o que está no outdoor ali é sempre o meu bem-estar, né? Ai, sou eu primeiro. Ai, são as minhas vontades, são as minhas necessidades. Os meus prazeres. Ai, os meus prazeres. Eu tenho que estar bem. Quando eu vou estar pronta para ser mãe, pronto para sermos pais, né? E aí vai... Ninguém tá pronto. Exatamente. Sim. E aí vai exatamente contra aquilo que a gente falava, que é a fertilidade. Que é sair de si, né? Que é dar vida, doar-se pro outro. É isso que a igreja, que Jesus, que Deus nos ensina. Que nós só nos realizamos, só encontramos sentido pra nossa vida quando nós nos damos pro outro. Quando a gente faz o movimento contrário, a gente não tem sentido. Sim, e eu diria também, né, como você falava assim de... Ah, então primeiro eu preciso fazer isso, a faculdade, porque eu preciso ter uma casa. Como é que eu vou ter um filho sem uma casa, sem um quarto? Então a gente perde essa hierarquia de valores, né? E inclusive da nossa missão, né? Uhum. É óbvio que você precisa ser um bom profissional e você precisa construir várias coisas na sua vida, financeiramente e tudo. Mas o filho não é mais uma coisa dessas. O filho... A fecundidade que você recebeu como dom, ela está acima de tudo isso. A partir do momento em que você fez aquele compromisso diante da sua família, diante do altar, diante de Deus, diante do padre, você firmou esse sacramento, a sua missão já está ali estabelecida. E ela é prioridade, acima de ter casa, de ter isso, de ter aquilo. Óbvio que nós vamos trabalhar para gerenciar e para construir tudo isso. Mas as coisas podem acontecer em paralelo, porque primeiro, o mais importante... Certo? A vida. Primeiro o mais importante, depois as coisas vão acontecendo, né? E a gente falava da questão cultural, eu diria que é essa cultura do medo, né? Diria que a gente vive a cultura do medo. Uhum. Então eu tenho medo de ter filhos, porque se eu tiver filhos eu não vou ter mais tempo, eu não vou ter dinheiro, eu não vou poder viajar, eu não vou poder... Não, e às vezes até parece que não é só egoísmo, porque imagina se eu tiver um filho agora, como que eu vou pagar a escola dele, como é que eu vou... Então parece, assim, aquela roupagem de que eu tô querendo, né, primeiro fazer aquilo que é necessário para ter o filho, porque, enfim... Mas, na verdade, o filho precisa do pai e da mãe. Exatamente. Né? Ele precisa do pai e da mãe. E hoje é o que eles primeiro. Menos têm. Exato. Então, é isso. Quando a gente preenche a nossa vida, as nossas decisões, primeiro com o supérfluo, e a gente deixa o que é mais importante para trás, o cálculo nunca vai fechar. E ao contrário, se a gente dá valor àquilo que precisa do nosso tempo, da nossa motivação, da nossa decisão primeira, e depois vem o resto em acréscimo, aí o cálculo fecha de uma forma misteriosa, né? Eu digo isso também por experiência própria, assim. E claro que a gente... acho que o que a doutora também traz aqui da cultura do medo, né? Das pessoas que têm medo. Ao mesmo tempo, a gente não pode trabalhar com a irresponsabilidade. A gente estava falando aqui, né, de uma paternidade e uma maternidade responsável. Não basta só botar filho no mundo, né? Não basta... Você tem que ter um núcleo, né? E aí a gente... Aí agora a pergunta vai para a Luciana, que é professora, que se depara certamente diariamente com situações de gravidez, muitas vezes na adolescência, famílias mesmo até desestruturadas, né? Então, também é nosso ponto de equilíbrio e objetivo a gente ajudar as pessoas, os núcleos familiares, a viverem a paternidade e a maternidade com responsabilidade, né? Então, Luciana, como é possível, seja nas escolas, na igreja, na sociedade, educar para uma sexualidade responsável? Ai, cheguei a suspirar agora aqui com a tua pergunta, né? Porque é uma pergunta muito difícil de responder, né? Se a gente tivesse uma resposta fácil,
nossa, muitos dos problemas da sociedade iam estar resolvidos, né? E é um desafio para mim como professora, às vezes é um pesadelo para mim como professora. É realmente assim, são muitos desafios, todos os dias coisas novas. Cada aluno é um, cada história é um, e eles vêm sedentos. Isso que eu falei antes, assim, até interrompi vocês, né? Que eles vêm, os pais oferecem escola, oferecem o inglês, o futebol, a roupa, o tênis, o computador, o celular, mas não oferecem a si, não estão ali. E aí eles chegam na escola e a gente vê nitidamente o quanto eles precisam de pessoas, sabe? De pessoas colocando para eles o que, que é certo, o que, que é errado, ouvindo eles, ouvindo e dizendo, olha, realmente, na tua idade é difícil passar por essa situação, né? E tratando eles como pessoas que merecem a informação, que merecem terem essa atenção. Então, como professora de ciências, essa parte de sexualidade é muito complicada. Eu já trabalhei em escolas que realmente, assim, eu dizia que os alunos sabiam mais do que eu, às vezes, né? Umas coisas cabulosas. Só que aí, quando chegava na hora da fisiologia mesmo, da biologia, da anatomia, nada, né? Então tem essa questão da gravidez na adolescência, tem essa questão de não saber das coisas, de imaginar coisas absurdas. O ano passado eu tive um aluno que achava que a mulher ficava menstruada eternamente, todos os dias do ciclo, que ela eternamente sangrava. Meu Deus! Uhum, exatamente, a gente fica apavorado achando que só porque eles já têm vida sexual ativa, eles já sabem de tudo, mas na verdade eles não sabem. Então, como professora, uma das minhas atividades, inclusive como professora e cristã, foi fornecer para eles as informações para eles analisarem. Então, tá dentro do currículo, da base comum curricular, a gente trabalhar com métodos contraceptivos. Mas, normalmente, eles vão para métodos de barreira, né? A camisinha, né? O preservativo, feminino masculino, diafragma. Vão para os métodos hormonais, a pílula, o adesivo, a injeção, nananã. Mas não se fala muito em métodos comportamentais ou métodos naturais. Então, uma das minhas estratégias foi, nós vamos pesquisar todos esses métodos e a gente vai analisar juntos as vantagens e as desvantagens deles. Não sou eu que vou trazer para vocês o que eu acho correto. Claro, depois eu falei a minha opinião, né? Mas eu disse para eles, são vocês que têm que saber das informações para tomar as decisões corretas. Então, com essa análise, eles conseguiram ver, por exemplo, da pílula anticoncepcional, toda a questão dos malefícios, de risco de trombose, de enxaqueca, todos os outros problemas de aumento de risco de câncer. Viram toda a questão que poderia ser alérgica dos preservativos e analisaram a eficácia, né, em questão de vantagem e desvantagem também dos métodos naturais. Eu trabalhei com eles, inclusive, o método Creighton, né? O método Billings nunca apareceu em livro didático nenhum, no máximo a tabelinha, que, pelo amor de Deus, é de quantos anos atrás? Isso ainda está nos livros didáticos? Estamos em 2023, né? Então, quando eles conseguiram analisar que esses métodos naturais respeitam o funcionamento do corpo deles e que eles conseguem tomar as decisões e que os outros métodos têm todos esses malefícios, isso oferece para eles a informação para eles. Abre novos horizontes isso. Também. Isso também gera... Não é minha função como professora de ciências ensinar uma relação sexual. Os pais não podem abrir mão de ensinar isso para os filhos. Isso é dever da família, não é dever do professor de ciências. O professor de ciências vai fornecer algumas informações, alguma coisa de anatomia, né? Mas a relação, e isso também é uma coisa que eu costumo trabalhar com eles, é muito além da genitalidade.
né? Então, isso eu costumo trabalhar, principalmente com o adolescente. É um envolvimento muito maior. Então, de fazer eles refletirem que a relação sexual que eles vão ter ali não é só o órgão sexual, não é só aquele momento. É toda uma vida que pode estar envolvida nisso, né? Fora todas as questões de consequências que podem ser geradas, né? Os frutos gerados nisso, os filhos, as doenças, uma vida vazia, né? A gente falava muito assim, vocês não estão vendo aí nas festas que tá todo mundo aí desesperado por achar alguém, sai com a pessoa e volta para casa super feliz, super completo? Não. Parece que vai alimentando aquele vazio. E eles vão, a gente vai vendo no rostinho deles que eles vão entendendo. E que aquilo vai fazendo sentido. Então, hoje, a educação, né, eu vejo, né, como professora, é muito mais do que trabalhar o conteúdo, né, a parte de ciências. É trabalhar a vida. É tentar ensinar, e refletir, é dar o exemplo. E é compreender o lugar de cada estudante, né? E as dificuldades, os contextos familiares, muitas vezes, onde eles estão aí impactados. Isso. Como é que as mulheres, ou mesmo os casais que têm alguma dificuldade com a apreciação da sua fertilidade, podem buscar contato, podem buscar se fortalecer também nessa esperança que a gente vinha falando desde o início? Olha, nós podemos oferecer nosso contato, né, Luciana? Isso. Então, quem tiver mais interesse em conhecer sobre naprotecnologia, sobre método Creighton, pode entrar em contato via Instagram. O meu Instagram é doutora Caroline Cristofari. E o teu, Luciana? @Luciana_Brancher, com CHER. Isso mesmo, e também dentro do Instagram existem outras páginas também, tem a página oficial do Creighton Brasil, enfim, né, é só sair buscando essa palavra-chave que você vai encontrar bastante coisa. Perfeito, e que bela reflexão, que belas palavras a gente conseguiu refletir, a gente conseguiu discutir, a gente conseguiu pontuar aqui também, né, para esclarecimento, serviu para o meu esclarecimento também, mas certamente para quem está nos ouvindo, está nos assistindo nesse momento. Nós assim vamos concluindo o programa Razões da Fé deste domingo, Dia das Mães, 14 de maio de 2023, pedindo a intercessão da Mãe de Deus, a Mãe de Caravaggio, por todas as mães. Até o próximo domingo. Fiquem bem. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho. Gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém.